Turismo, esporte, lazer. Secretaria de Turismo, Esporte, Lazer e Juventude. Se esqueceu. Três. Turismo, Esporte, Lazer. Turismo, Esporte, Lazer e Juventude. Né? Pô, que susto, me deu. Que susto. Bom dia, gente. Estamos aqui na nossa cidade, São José do Vale do Rio Preto. Estamos participando da terceira caminhada ecológica, intitulada Caminhada da Primavera. Essa caminhada ela é organizada pela Secretaria Municipal de Saúde, Esporte, Lazer e Juventude. E é uma caminhada que não vai ser muito longa, mas vai ser uma caminhada muito produtiva. Nós vamos estar apresentando um pouquinho do nosso corpo, da nossa gente. Você vai se encantar. E se você tiver curiosidade de conhecer São José do Vale do Rio Preto, uma peculiaridade dela que é a cidade que tem o maior nome do Brasil, São José do Vale do Rio Preto. E nós temos muito orgulho de ser rio-pretanos, graças a Deus. Vai ser muito bom. Vamos com a gente? Vamos embora, gente. Olha aqui, olha, o kit, camisa, e nós vamos estar juntinhos com o nosso povo divulgando esse passeio maravilhoso. Você que sentir vontade no seu coração, próximo ano, próxima caminhada, você pode estar se inscrevendo. Vamos lá? E hoje nós vamos de ônibus um certo percurso e de lá nós caminharemos. Vai ser um caminho pequeno porque terão idosos, crianças. 7 quilômetros. 7 quilômetros, pequeno. Vamos embora com a gente? Será muito lindo, muito gostoso. Vamos embora. Bom dia, gente. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, hein? Os outros dois ônibus estão mais animados, hein? E a animação? Bom dia, gente. Bom dia. Não tem vergonha não, Mavi? Tinha que ir a pé até lá? Não. Não vai andar a pé, não. Ai, Juninho. Davi. Chegamos no nosso ponto de partida. É a sede. Não vale nada, né? Nosso ponto de partida. É a camisa. Já caiu com ela. Olha o prazer, olha que lindo. Olha nós aí. Olha. Okay.
Aqui, gente, chegamos aqui agora, então. Primeira vez que a gente participa. Tem um ônibus aqui, atrás da galera. Podinho, Léo, esse é o nosso motorista. E aí, gente, beleza? Tudo bom? Tamo aí pra mais uma, hein? Obrigado, Léo. Show de bola. Boa valeu. Caminhada aí pra vocês aí. Obrigado. Valeu. Ambulância. Se acontecer alguma coisa, também. Deixa eu ver aqui. Se não é de frente com os boi aqui. E o melhor motorista, Juninho. Tamo junto. Tamo junto. Vou ficar famoso agora, hein? Ó, e depois eu vou voltar pro tio, Juninho. Bora. Tá? Acelera, bora. Valeu. Valeu. Temos aqui os pessoal da educação também. Se alguém passar mal, acontecer uma coisa. Tem um carro que tá trazendo a comida, a água. Deixa eu ver esse carro aqui, mas eu acho que o carro não tá aqui. Fala, meus queridos. Esse é o nosso Deus. Socorrista, Alexandre. E o motorista Guto. Espero que não me dê trabalho, tá bom? Estamos aqui para qualquer coisa. Obrigado, Alexandre. Tá bem, né? Obrigado, tá? Tá bom. E a galera tá aqui, ó, tirando foto. Ah, o carro tá lá na frente, vamos lá, vou mostrar pra vocês. A organização do evento. O Giovanni Rento. E aí? Esse é fera. Você é 10, eu. Rapaz, vamos caminhar juntos pela primeira vez, né? Com certeza, e vai ser uma honra pra mim. Pra mim também. Deixa eu mostrar o carro aqui. Aí, família grande. Aí, Lei. Como é que você tá? Filho, pode ser. Só nas andanças? Um cadinho. Cara nas andanças. Um cadinho. Ele é o nosso motorista aí, ó. Que, bora, Davi. Que trouxe a água. Estamos comida. Obrigado, Elias. Aqui, ó. Mantimento aqui, ó. Banana, pera, água. Ei, Brasil. Vai ficar famoso, hein, Brian? Então é tudo organizado, certinho. Então vou acelerar aqui pra mostrar a galera. Vocês não conseguem da fazenda do Belém, né, nego? É, fazenda do Belém. Essa caminhada da primavera, que é o ano passado foi ecológica. Esse ano da. É, ecológica da primavera. É a terceira edição. Então você compartilha esse vídeo pra lá pra tua cidade, o teu prefeito lá, junto com os vereadores. É, pega essa ideia aí, copia essa ideia e faz pra galera incentivar. E venha pra cá. Vem participar conosco na próxima. Fica lá no site lá. Ah, tem gente aqui, ó. Tem gente de fora aqui. Pelo jeito que não. Tem de outras cidades aqui. É, tá com chapeuzinho, bastãozinho. Entendeu? E vambora. Nós viemos daqui, ó, que é a Sapucaia, e esse é o percurso aqui, ó, de estrada de chão. Aonde começa na fazenda Bela Esperança. Então o pessoal passa sentido aqui, fazenda Bela Esperança. Lá na frente tem a porteira que vai lá pra fazenda. A gente vira à esquerda, vou mostrar pra vocês ali, que a gente vai sair lá em cima, em São Lourenço.
Então, gente, aqui, ó, o porteiro tá aberto ali. Aqui nós vamos pra fazenda Bela Esperança, né? Mas aí o pessoal, ó, pra cá. Pra gente passar pela fazenda, vocês estão vendo que era a porteira. E eles todo ano limpam isso aqui. O pessoal fazia essa caminhada, vocês estão vendo. Ó, isso que é bom ter organização. Por causa disso, ó, menino, você chutou com o boi aqui, com a mão, mas aí o ambulância já tá vindo aqui já pra fazer uma verificada nela aqui. Ele rebentou a cerca. Ele veio descendo, correndo, com o outro acima dela e rebentou a cerca. Deu tempo, ele pulou por cima do parâmetro. Então vamos lá, fica aqui sentadinho aqui com a gente. Vem cá, Solange, foi mais difícil. Vocês viram, gente, socorreu rapidinho, foi rápido, nós levamos 1 minuto e meio, mais 2 minutos para poder chegar rápido. Agora você vê, né, quanto tempo que a gente faz essa caminhada só e nunca aconteceu um incidente desse com a gente. Mas a importância desse, dessa logística toda, desse cuidado de socorro, foi imediato, né? Pô, que susto, menino, Micael! Que susto! Caraca, Micael, porra! Pô, que susto que eu levei! Nós estamos contando a história aqui do boi. Aí eu tô falando aqui. Nunca aconteceu isso com a gente! Porra, eu escutei, vou pro meu cu, tá? Ai, Micael, o meu coração quase parou. O Micael tá acostumado a brigar com isso, né? Mas o boi se assustou com ela e assustou com o povo, né? Muita gente, muito falatório. Permite falar do que você tá falando. Então, aí a importância do que tá acontecendo aqui. Tem toda uma logística envolvida, o cuidado. Enquanto no assunto, igual o Micael chegou aqui agora aqui, né? Vocês estão vendo aqui. Ele machucou a mão ali no arame. Fechando a cerca ali. Mas rapidamente, já veio a ambulância, já. Socorreu a mulher e também já fez um curativo ali no dedo dele. Limpou a área aí. Essa questão que eu tô falando, de não é assim de qualquer maneira. Então tem todo cuidado, né? Tem toda uma preparação para que o evento aconteça. Porque as pessoas não estão acostumadas a fazer isso. Não. Igual a gente tá acostumado a andar quilômetros e quilômetros. Então pra gente já tá tranquilo. A gente já toma os cuidados, né? Acabei tudo certinho. Como agora é muita gente, então a logística é muito maior, né? Maior. Vamos continuar aqui no meio da floresta linda. Que agora a gente ficou os retardatários, agora somos nós. Eu tô numa piernada pra tentar acompanhar ainda. Mas tá difícil. Olha lá, gente, ó. Gente lá em cima, lá, ó. Aqui, ó. Povo lá em cima, cara. E nós estamos aqui embaixo. Aí a mulher falou assim: não, não vou andar muito, vai ver como é que vai ser. Aí eu falei: pensei, não adianta. Nós temos que gravar, pessoal. Vamos passar lá. Vamos passar aqui, ó. Subir ali, subir lá. Lá em cima, virada. Lá em cima, desce. Desce um bom pedaço, aí nós paramos lá em São Lourenço, lá no colégio. Que é onde que é a parte final. Aqui é a porteira final. Lá, que vai pra fazenda Bela Esperança. Tem 2 entradas aqui, né? Vocês viram lá embaixo. E essa entrada aqui. Tem essa parte também da galera que tá esperando aqui. Não aguentaram. Não acredito. Por isso, gente. Eu tô esperando o carro. Hã? É o preguiçoso, hein? Tô boado. Olha, gente, ó. E a galera tá vendo esse visual aí, ó. Pô, gente. Gostou demais, cara. Aqui, gente, ó, outra porteira. A visão agora quando chega aqui, ó. Coisa linda. Agora o pessoal chegando aqui. Agora é só descer. É, gente!
Turismo, esporte, lazer. Secretaria de Turismo, Esporte, Lazer e Juventude. Se esqueceu. Três. Turismo, Esporte, Lazer. Turismo, Esporte, Lazer e Juventude. Então, bom dia, gente. Nós queremos agradecer a Deus, em primeiro lugar, que a caminhada foi um sucesso. E nós queremos agradecer ao nosso prefeito, Gilberto Esteves, pelo convite da Secretaria de Saúde. Turismo, Esporte, Lazer e Juventude. E Juventude. Pelo convite de nós estarmos juntos, foi gratificante, maravilhoso. Nosso prefeito junto conosco, junto com a população, idosos, crianças, foi uma bênção. E nós ficamos muito felizes de pertencer a essa cidade, ter o Gilberto como nosso prefeito. Graças a Deus por isso, todas as benfeitorias que a nossa cidade tem ganho, nós agradecemos a eles, a esse mandato. E que você, na próxima caminhada, que você possa se dispor também, possa estar junto conosco. Gilberto, muito obrigado. Eu que agradeço, Alessandra, a participação de vocês, você, Davi, aqui representando os mais de 150 atletas, né? Uhum. Vamos dizer assim, que participaram. É como você falou, foi uma manhã abençoada por Deus. Só alegria, deu tudo muito certo, né? Foi grave. A gente caminhou em paz, com harmonia. Esse trecho que é diferenciado, porque não é um trecho que você anda de carro todos os dias. Muito mal as pessoas passam ali de animais em alguns trechos, né? A maioria do trecho passa só de cavalo, enfim. Então a gente está muito feliz, com o coração alegre. Agradecer a participação dos mais de 150, como falei. Esse ano foi o recorde de participação, eu tenho certeza disso. Nós estamos na quinta caminhada, é a terceira caminhada da primavera. Mas nós tivemos duas com o nome de Caminhada da Independência, por causa de ser o 7 de setembro. Aí como teve a pandemia e tal, ela acabou mudando de nome e data, por isso que ligou Caminhada da Primavera e deixou assim. Então essa é a quinta caminhada dos nossos 7 anos já de mandato. Como você falou, convidamos de todos já para o ano que vem, no 7 de setembro, a gente, se Deus quiser, repetir a caminhada. E é só alegria mesmo, foi um momento de descontração e saudável, né? Porque a gente se movimenta, se exercita, né, Davi? Com certeza, estimular outras pessoas também, né? Sim, sim. Até hoje me abordaram ali no finalzinho da caminhada do São Lourenço. Pô, não dá pra você fazer uma do dia... Até falou 15 de outubro. Eu falei, não, 15 de outubro não. Não, feriado não. Feriado é 15 de novembro. Isso, beleza, tem como fazer. Eu falei, vamos tentar, né? É um tempo de mais chuva. É um tempo mais calor. Mas não custa nada, né? Vamos propor. De repente diminui o percurso, muda o percurso. Mas isso é tão fácil de fazer, simples. O povo vem, participa, né? Não tem grandes custos. É a iniciativa, né? E startar e chamar o povo para participar. É isso aí. E convido a você, próximo ano, se quiser, entrar no site e se inscrever lá, né, Gilberto? Com certeza. Tem o site lá, né? Isso, tem o site. Até nós já podemos aproveitar aí que você vai postar, com certeza, né? No dia 12 de outubro do ano, do mês que vem, vai ter, aí já é uma coisa mais puxada, é a corrida ecológica. Vai ser no circuito da Fazenda da Sinai, no circuito do café e do vinho. Então, aproveita aqui e pega uma carona no teu vídeo para convidar essas pessoas. Eu realmente não posso, porque corrida não é minha praia, né? Tem que falar um pouquinho, né? Tem uma corrida mais leve, de 7 km, e tem uma mais pesada, acho que de 12 km. Então, aí. Entra no site aí da Secretaria de Meio Ambiente, da Prefeitura, se interage lá com as condições de inscrição, essa coisa toda. É mais um evento aí que está pertinho que da gente. Que bênção. Venha conhecer São José do Vale do Rio Preto. Uma cidade linda, aconchegante, maravilhosa, com um povo abençoado, um lugar que você vai amar conhecer. São José do Vale do Rio Preto. Prefeito Gilberto, muito obrigado. Obrigado a você, Davi, pela participação. A gente fica grato. E também por estar fazendo essa publicação. Obrigado, Alessandra. Obrigado, parabéns, senhor. Tá? Obrigado. Obrigado.